mais uma vez com vocês para uma Vitrine Design Gallery. E olha, em quase 10 anos de loja, em setembro nós fazemos 10 anos de Design Gallery, nunca teve tanta novidade como chegou essa semana. Uma loucura, produtos das melhores marcas e preços inacreditáveis. Cada marca incrível e cada preço sensacional e cada novidade está imperdível. Quero começar, inclusive, com algumas linhas que estão sensacionais, que é a linha de bambu. Por que bambu? Bambu é uma linha que é... Olha essa tábua de bambu, realmente uma peça extremamente sofisticada. Bambu é uma gramínea, é como se fosse uma grama realmente, o caule do bambu, na realidade ele está por baixo da terra. E ali fica como se fosse uma folha da grama. O bambu é como se fosse a folha da grama. Então um produto ecologicamente correto. Você pode cortar como se fosse cortando a grama, o cortador de grama, é você cortar essa parte do bambu e dura até 100 anos. É uma árvore que por baixo, uma grama, que dura até 100 anos. Então você nunca vai estragar, você vai se cortando como se cortar a grama, ecologicamente correta e um antibactéria natural. Lindo realmente, nós temos bambu marchetado. Olha essa peça realmente assim, me deixou realmente impressionado pela qualidade, pela durabilidade e pela beleza, sem dúvida nenhuma. Essa aqui é uma marca extremamente sofisticada, que é Ioi, uma linha lindíssima. E você vai ter uma tábua como essa enorme, grande, pesadíssima, 10 parcelas de R$19,90. O pilão também não é um simples pilão, é um pilão enorme. Isso aqui é aquele grande, lindíssimo. Você vai ter também aqui na loja R$99,90. Eu tenho outros modelos, deixa eu pegar para vocês até, já que eu estou falando de pilão, para mostrar para vocês o outro modelo que nós temos. Esse aqui é a partir de R$39,90, até o grandão. Olha a diferença de tamanho, realmente é incrível. Esse aqui R$99,90. A farinheira também você vai encontrar aqui na loja. Esse aqui é uma peça bacana também em bambu para sal. Olha que bacana, você fecha aqui, ele fica bem vedado. Não precisa ser só para sal, mas para sal é ideal. R$49,90. E tudo mais, você vai encontrar, por exemplo, aquela linha de cúpula para queijo, muitos modelos para queijo, é uma variedade muito grande. Essa linha, olha que bacana, essa aqui de caipirinha, um kit caipirinha, a tabuinha, a base, o socador, vem completo, R$29,90. Aqui, olha que legal essa peça, é aquela mesa giratória, tábua de bambu também. A tábua giratória, para você colocar no centro da mesa, por exemplo, R$69,90. Tem muita coisa na melhor linha de bambu, que é uma tendência. Olha isso aqui, bacana, para você colocar os talheres. Lindo, realmente, você colocar os talheres. Não acompanha os talheres. É para você colocar os talheres. Esse tem um verniz especial também, também é uma linha em bambu, R$69,90. Se você quiser, também chegou rattan. Olha que peça linda em rattan. Um detalhe importante, a marca Tift, uma das mais sofisticadas no mercado, claro, linha orgânica da Tift, R$29,90 no melhor rattan. Aqui você também encontra os anéis de guardanapo, olha que peça linda, anel de guardanapo individual, R$6,90. Uma opção também, se você não quiser na linha rattan, o que chegou novo, olha essa peça, um lugar americano, quadrado, olha que peça linda, realmente é uma tendência hoje nessas linhas quadradas. É um tamanho perfeito, realmente. Ele é mais alto que o outro e mais estreito que o retangular, mas é mais alto. Uma peça super bacana e um preço incrível: R$6,90. E olha as cores que nós temos, são muitas cores. Olha isso aqui. Um detalhe em prata, também R$6,90. E até uns detalhes que estão muito na moda, que é o vermelho, que eles chamam de com fios de ouro. Um vermelho com dourado, também muito bonito, também R$6,90. Voltando ao bambu, você vai encontrar mais peças. Olha que bacana, você vai encontrar para pão, também você vai encontrar cortador de pão, R$69,90. Isso aqui Lior. Se você quiser da Ioi, eu tenho também, R$39,90. As linhas para queijo, aliás, um presente lindo, olha que bacana esse aqui. Esse aqui vem cortador de queijo, vem os garfinhos também, aço inox, uma peça linda. E aqui vem gravado os tipos de queijo, vários tipos de queijo, mussarela, roquefort, gouda, gorgonzola, cheddar, brie, todos tipos de queijo, a parte aqui em porcelana também. Um jogo completo como esse, R$99,90. E o que chegou pra gente também é o cepo. Não vem nada, não vem as facas, tá? Ele vem sozinho, o cepo, para você montar do jeito que você quiser. E o que nós conseguimos? Você pode montar com outras facas, inclusive, ele serve vários tipos de faca.
também em bambu. Se você quiser, ele R$39,90, o sepo, nessa linha em bambu. E o que é legal, se você comprar as facas, e essa faca tem um detalhe interessante, o cabo em bambu e a lâmina em cerâmica com óxido de zircônio, é a mais afiada que existe, aquela melhor lâmina que existe para corte, é perfeito realmente. Comprou três facas, e o detalhe interessante, as facas, ela tem um preço muito bom, serve vários tamanhos, você pode colocar, a partir de R$39,90 cada faca, são três facas, uma R$39, a outra R$49, e a maior de todas, R$69, você vai levar de presente o sepo. Linha de vinho, você vai encontrar muitas peças, muitos acessórios, eu queria mostrar para vocês, olha que, deixa eu mostrar a primeira caixa que vem, olha que legal, vem numa embalagem, muito bacana, é uma garrafinha, olha que peça linda. Por dentro tem os utensílios todos para vinho, ela fecha com ímã, R$19,90, uma peça bem diferenciada que você vai encontrar, aliás, linhas de kits para vinho é uma variedade muito, mas muito grande. Outra linha muito bacana que você vai encontrar aqui na loja são as linhas de panelas, as melhores linhas de panelas. Essa aqui é um conjunto completo. O que é legal nessa linha é, primeiro, antiaderente cerâmico até 10 mil usos, isso é sensacional. Cabo Soft Touch. Aqui embaixo tem um defletor em aço inox magnético. O que é legal nessa linha é que você pode usar até no fogão à indução. Todos os tipos de fogão. Fogão, todos os tipos, inclusive fogão à indução, e distribui melhor o calor. E as tampas têm silicone. É vidro com silicone. Então é fácil de limpar também. Os cabos Soft Touch, alta qualidade. O jogo todo, 9 peças, são 4 tampas, mais 5 panelas, 9 peças no total. 10 parcelas de R$39,90. Essa aqui é a cor Marsala, que é a cor do ano, mas eu tenho também na cor preta, essa linha está sensacional. Se você quiser em aço inox, vai encontrar muitas peças em aço inox. Linha Brinox, é claro que você vai encontrar melhor preço do Brasil. Compare nos outros lugares, vê que é o melhor preço do Brasil. R$29,90, o porta-frios Lyon da Brinox, é incrível, acompanha a pinça também, é o melhor preço do Brasil. Se você quiser, também melhor preço do Brasil, conjunto para queijo Midas, Minas ou ricota, R$29,90, também da Brinox. Pesquise que você vai ver que é o melhor preço que você vai encontrar. As linhas também, espremedores de alho, são muitos modelos, vou mostrar mais para vocês também. Ah, a mantegueira em aço inox da Brinox, linda, R$49,90. E aqui para queijo também, só que ela mais alta, R$29,90, também para queijo Minas, só que uma tampa mais alta. Vocês sabem que eu sou exagerado. Olha a variedade de relógios que chegaram aqui na loja. Tem mais modelos ainda, separei alguns modelos. Um preço incrível, melhor qualidade, e a partir de R$69,90, os melhores relógios. Você vai encontrar muitas linhas. Agora, eu tenho aqui a linha de faqueiros, mas eu queria mostrar, junto aqui com essas linhas de faqueiro, as linhas portuguesas. Por quê? Brasil realmente está descobrindo Portugal, é incrível. Nós trouxemos as melhores marcas de Portugal, com preços incríveis. Então os faqueiros, os detalhes são interessantes, são fabricados em Guimarães, em Portugal, com um design premiadíssimo, vai encontrar desde as linhas clássicas até as mais modernas. É uma linha tradicionalíssima em Portugal, você vai encontrar as melhores marcas, tanto Jomaf como Dauper, com preços incríveis, a melhor qualidade, os melhores faqueiros fabricados em Portugal, com altíssima qualidade, exportados para a Europa inteira e vários lugares do mundo. E o que é bacana, preços incríveis. Por exemplo, nós temos também agora talheres avulsos, olha que bacana, essa linha de talheres avulsos, Jomaf, fabricado em Portugal, com alta qualidade, a partir de R$3,90, com muita qualidade. Olha que bacana o fervedor, quando eu trouxe da outra vez, foi uma loucura, acabou muito rápido, melhor 1,4 litros, com tampa, que é difícil de encontrar fervedores com tampa, ainda mais com uma tampa com altíssima qualidade, fabricado em Portugal, e olha que bacana, vai para todos os tipos de fogão, um fundo triplo de incrível qualidade, R$99,90 o fervedor. Também chegou aquelas formas com fundo removível, com antiaderente de alta qualidade, sendo que o europeu é exigente em tudo que tem, R$39,90, também fabricado em Portugal, e também toda a linha de frigideiras que você vai encontrar a partir de R$59,90, com antiaderente cerâmico, altíssima qualidade, realmente o mercado europeu é extremamente exigente, você vai encontrar toda a linha portuguesa aqui na Design Gallery. Um dos maiores sucessos da loja, sem dúvida nenhuma,
a linha na bandeja. Foi um grande sucesso e é um grande sucesso, cada vez com mais peças, mais novidades. Linha Diamond Fire, claro, você vai encontrar, olha que linda, as peças realmente são lindíssimas para sobremesa, com as colheres em alta qualidade também, e mais a bandeja, que é em aço inox, a gente chama de espelhada, porque o polimento é tão bem feito, é tão perfeito, que parece um espelho. E o jogo completo, são 6 linhas para sobremesa, 6 taças de sobremesa, mais 6 colheres e mais a bandeja. Um preço inacreditável, R$99,90. Se você quiser, eu tenho esse outro modelo, esse aqui da Lave, também o mesmo kit, mas um modelo da Lave. Lave é uma marca de Istambul, na Turquia, altíssima qualidade também. O mesmo jogo, R$99,90 com a bandeja. E se você quiser, isso aqui tá uma loucura, claro, que termina muito rápido, é nosso mais vendido hoje. É essa linha em cristal boêmia. São as taças, as mais sofisticadas, é claro. Claro, todo mundo conhece cristais da Boêmia. Mais de 400 anos a região da Boêmia, que nem champanhe na França, é cristal da Boêmia na República Tcheca. Realmente é incrível. As linhas de cristal mais renomadas do mundo, você vai encontrar aqui na loja. E o que é bacana, um preço inacreditável. São 6 taças com pé. Nessa linha lapidada, lindíssima, mais 6 colheres. Eu tenho várias opções de colheres. Agora essa colher também é fabricada em Portugal, nós temos a opção. Mas se você quiser as outras colheres, nós temos também. E a bandeja espelhada, 10 parcelas de R$13,90. Cafeteiras italianas, altíssima qualidade. Você vai encontrar para 6 cafés, para 9 cafés, a partir de R$69,90, que é bacana, com as cores novas, preto com vermelho, toda em vermelho também, tão lindíssimas. Linha Diamond, tá um grande sucesso a linha Diamond. Então você vai ter a opção do prato para bolo, e o que é legal agora, acompanhando a faca para bolo, e mais a espátula também, lindíssima essa linha, o jogo todo R$49,90. Outra peça muito bacana que chegou, olha que legal essas linhas, que são aquelas linhas para porta-tempero, vem o suporte magnético, lindo, esse aqui, o triangular, que é um dos grandes sucessos, R$69,90. Você vai encontrar também a linha com 3, R$39,90. E se quiser com 4, olha que bacana, também nós temos R$49,90. Detalhes em ouro, são incríveis, você vai encontrar os cristais da Boêmia. Um detalhe interessante, essa linha em cristal, dos filetes são em ouro, ouro mesmo, claro, e é feito no pincel, à mão, um a um, é inacreditável, o jogo com 30 taças, 10 parcelas de R$99,90, cristal Boêmia, os detalhes em ouro, tá sensacional. Também com os detalhes em ouro, olha que bacana essa linha. Esse aqui é um conjunto, também com os detalhes. Olha que bacana o esquilo, são esquilinhos aqui em cima. Linha Lior de porcelana de altíssima qualidade, com os filetes em ouro, com os detalhes todos em ouro, lindo realmente, o jogo todo. Vem inclusive o açucareiro, o leiteira grande. Fora de série essa linha, essas 3 peças de altíssima qualidade, com os detalhes em ouro, 10 parcelas, R$19,90. Não deveria nem mostrar o suplá, porque o suplá dourado estão acabando muito rápido. Uma loucura, já pedi mais, chega, mas acaba muito rápido. O que é uma loucura? Um preço inacreditável. São vários modelos, esse aqui é R$9,90. Eu tenho na cor prata também, R$9,90. Suplá dourado não tem nada igual. Também, quem diz que moderno não pode com clássico? Os pratos, esse aqui é um prato da linha Lior, que é incrível. Olha a qualidade. Ele é moderno, com os detalhes em preto, uma porcelana de altíssima qualidade e com um filete de ouro. Olha que peça linda. Realmente Lior, altíssima qualidade. E você vai ter o jogo todo, 42 peças para 6 pessoas. Tem de 30 peças também, mas de 42 peças, 10 parcelas de R$49,90. São 6 pratos rasos, 6 pratos de sobremesa, 6 pratos fundos, 6 xícaras de chá, 6 pires também para chá, 6 xícaras de café e 6 pires para café. É inacreditável, 42 peças, 10 parcelas de R$42,90, marca Lior, porcelana de altíssima qualidade, com os filetes em ouro. E aproveitando essa mesa, eu vou ter que terminar, que está acabando muito rápido as coisas, tenho que mostrar o próximo bloco para vocês, eu tenho que terminar esse bloco. O talher, olha a espessura desse talher, lindo realmente, e um preço inacreditável, avulso, R$4,90. Fazer um pequeno intervalo, é bem rápido mesmo, já muito mais novidades aqui na Design Gallery.